Prontinho, pessoal, chegamos aqui na Cachoeira da Malacacheta. Eu e a minha prima, nós vamos curtir um pouquinho aqui. E você que fica aí do outro lado, vai ficar só com as imagens, né não, prima? É. Então, ó, um beijo para vocês. Não esqueça de curtir e de se inscrever no canal. Tchau. Tem alguma coisa para falar, prima? E é muito lindo aqui, vale a pena, viu? Aí, aí. Então até a próxima. Fique com as imagens.
foto da gente aqui chupando sorvete. Não, não põe na nossa mãe, não. Não, eu tô pegando.